Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui no canal. Acordamos cedo aí, tá bastante sol. Tô tentando gravar sem sol na cara, mas tá impossível. Faz uns 40 minutos que ela tá tentando dar bom dia. Mentira, a gente acabou de sair de casa. E, bom, acordamos cedinho, fizemos nossas coisas e estamos indo trabalhar. Hoje é um dia comum e eu vou mostrar nossa rotina pra vocês. Então, vamos lá? Chegamos aqui na oficina, gente. Normalmente o Wagner vai lá dentro arrumar as ferramentas pra começar o dia, né, com tudo arrumadinho. Eu passo um cafezinho, já pus aqui pra passar. E já coloco aqui na geladeira as coisinhas que a gente traz, ó, de marmita, lanche e tal. Aí, deixa eu virar vocês. Já vou ligando o computador, organizando as coisas e aí, assim, é trabalho. Não tem muito o que mostrar pra vocês, mas conforme o dia for acontecendo, eu vou mostrando aqui. Primeira parte ali, ok, gente. Normalmente eu chego, aí eu passo café, né, organizo as coisas. E o que eu faço? Eu confiro caixa, confiro coisas de máquina de cartão, enfim, coisinhas assim. Aí agora o Wagner já tá olhando um carro ali, pra ver se vai precisar fazer orçamento, alguma coisa. E aí se precisar já me avisa, eu já monto orçamento, já vou avisando o cliente. Então o dia funciona assim. Agora eu vou tomar um cafezinho, porque eu já tomei em casa, né? Mas eu tenho que tomar um cafezinho da oficina. E é engraçado que o da oficina é mais gostoso, sabia? Não sei se é impressão minha. Mas tem vários clientes que gostam muito do café aqui da oficina. Tem um cliente que agora ele mudou de bairro, então é complicado ele vir. Mas que ele vinha todo dia antes do trabalho dele tomar o café e ir embora. Que ele tá mais pra amigo do que pra cliente, né? Gente, eu vou gravar aqui no vlog rapidinho, não vai dar pra explicar, mas as pessoas acham que montar carro é só desmontar e montar, né? Mas não é bem assim não, principalmente no turbo. Eu e o Wagner estamos quebrando a cabeça aqui, fazendo os cálculos do bico de pra dois carros. E tem que entender de conta, de matemática, de física, de várias coisas. E aí tem uma calculadora online, mas a calculadora não bate, tem que fazer a conta na mão. E aí a gente tá fazendo aqui as contas um por um, e não é fácil não. Meio-dia aqui, gente. Eu e o Wagner trabalhamos com serviço agendado. Por quê? Mesmo quando a gente tinha alguém ajudando, era só uma pessoa ajudando. Então éramos em três, né? E agora sou só eu e o Wagner. Então, o que que eu faço? Eu agendo tudo pra gente não se perder, né? E, claro, dar conta das coisas. Mas nem sempre assim que acontece. Veio um cliente precisando urgente de atendimento, ele veio de guincho. Então a gente atendeu, fez o serviço. Aí acabou que atrasou um outro carro, o Wagner terminou, foi testar esse carro, aí ele volta e a gente almoça. E vou ver o que eu vou fazer, mas a ração da Brisa acabou,
E já era pra eu ter ido comprar, mas aí chegou esse rapaz, eu não consegui. Vou ver se eu vou lá comprar, volto e aí a gente almoça. Então, nem sempre a gente almoça meio-dia. Eu até ponho o celular pra tocar esse horário pra gente não esquecer. Mas acontece, faz parte, né? É, se a gente fosse CLT, com certeza a maioria dos dias iríamos almoçar no horário, mas são escolhas, né? Gente, eu sou uma péssima vlogger, né? Bom, a gente almoçou. Aí eu nem mostrei nada porque tinha cliente esperando. A gente comeu vinagrete, quibe. Vocês devem ter visto o último vídeo aí. Aí foi uma correria porque a gente terminou de instalar um motor completo no lugar, né? E aí eu fiquei ajudando o Wagner e nem lembrei de filmar. Aí agora, nos 45 do segundo tempo, precisava dessa porcariazinha aqui, ó. É um joguinho de prisioneiro da turbina. Eu corri aqui na RX, que é uma loja, uma oficina de coisas de performance. Vim, comprei. Estou correndo para a oficina, então devo falar com vocês só em casa. E até mais. Chegamos em casa. Vai estar bem cansado. E a gente saiu da oficina era agora, sete e pouco. Então eu decidi não ir para o treino, porque o treino é 7h30. Porque eu tô com bastante fome. E aí, se eu não como, eu não rendo. E se eu como muito antes de ir, eu passo mal. Aí eu pus na balança, que é mais importante pra mim. E o Vag tá muito cansado. Então eu não queria que ele tivesse que esperar eu chegar pra ele jantar, porque ele já tá até deitado no sofá. Então eu tirei umas roupas do varal já. E agora eu vou dar um jeito nessa pia e vou fazer alguma coisa pra gente comer. Já temos um cardápio, que na verdade a gente ia fazer ontem, mas não estávamos com fome pra jantar. Pode você ver, né? Cada dia é de um jeito. Mas hoje eu vou fazer pra nós. Então vambora.
tomei meu banho, galera. E eu vou começar a janta. Eu fui tomar banho antes, porque sabe quando você tá precisando tomar um banho? E hoje de manhã foi uma correria, então eu queria tomar um banho com calma e tal. Eu vou começar a fazer a janta enquanto o Wagner vai tomar banho. E vai ser uma coisa super simples. Eu vou compartilhar com vocês, mas é uma coisa simples, assim, porque a gente não quer fazer muita bagunça, não quer fazer sujeira. Mas eu gosto sempre de frisar como é importante ter as coisas adiantadas, né? Vou mostrar pra vocês três coisas que eu tenho adiantado aqui. No dia que eu fiz aquele vídeo com vocês, tinha uma manga muito madura na geladeira. E o Wagner cortou ela e congelou pra gente fazer suco, então hoje vai ter suco de manga. Aqui já tem arroz integral pronto. E no dia que eu gravei, eu fiz couve-flor, né, pra congelar. Inclusive a gente nem comeu, tá ali no congelador. Domingo, eu fiz brócolis. Então o Wagner deu a ideia de fazer arroz com brócolis e uma calabresa com cebola, que daí a gente não suja muita coisa e um suco. Então bem prático, né? Eu vou cortando as coisas aqui. Eu queria falar com vocês uma coisa que eu voltei a fazer e que me faz, tipo, super bem mesmo. Que eu até mostrei pra vocês que eu usei os produtinhos no rosto, usei hidratante, ainda falta antes de dormir, né? Depois que eu escovo o dente eu passo hidratante labial. E que na verdade é a famosa manteiga de cacau, que é o que mais dá certo pra mim, né? Eu uso o hidratante labial com cor durante o dia, assim, pra sair e tal. Mas em casa eu uso a manteiga de cacau. E o que acontece? Esses minutinhos que eu tiro pra cuidar de mim, sabe? Passar um negocinho no rosto, uma vitamina C, um protetor solar, um creme no corpo. Se vocês conhecerem, quiserem conhecer, sigam a Célia Leite. Ela fala dos 10 minutos milagrosos. E fez muita diferença pra mim. Por quê? Porque eu trabalho num ambiente que, assim, não é que você não pode se arrumar pra ir numa oficina mecânica, mas tem coisas. Pra quem trabalha mesmo, tem que mexer com as coisas na oficina. Não que você fica só no escritório. Se você tem que pegar sucata, tirar coisa de óleo, ajudar com ferramenta, mesmo que você não faça muita coisa... Tem umas coisas que não faz sentido, como uma unha enorme, fazer a unha toda semana, pra mim não faz sentido, sabe? Tipo, não tem como eu ir super maquiada, montada pra trabalhar na oficina. Essa é a minha opinião, tá? Mas você pode estar feminina, assim. E isso me ajudou muito, porque eu faço a mesma coisa de manhã, só que eu passo protetor solar com cor, né? Eu arrumo meu cabelo, então eu tiro 10 minutos de manhã pra cuidar de mim. Nossa, tô chorando, cortando cebola. E 10 minutos... à noite, todo santo dia. E na verdade, hoje, eu até gravei ali, deu 3 minutinhos. É que eu acelero pra vocês, né? Então, tenta encaixar na sua rotina alguma coisa assim, sabe? Ah, mas eu tenho filho pequeno, mas que horas que seu filho dorme? Sabe? E que horas você toma banho? Tenta fazer coisas que dá pra você fazer no banho. Tipo assim, eu gosto de cuidar do meu cabelo. Só que durante a semana é difícil, então eu tenho uma máscara ali pra usar no banho, coisa rápida, 3 minutinhos, deixa e sai. Então, seu mordido. Então, gente, é muito bom fazer isso, sabe? Muito bom mesmo. E enquanto eu tô cozinhando aqui também, eu queria falar com vocês que muita gente perguntou se saiu a nossa senha do SNA. Gente, não saiu. E eu tô um pouco chateada, assim, né? Tô tentando não ficar focando muito nisso, mas... Porque, putz, tá tudo certo, sabe? E não sai a senha. Eu falei com a psicóloga, ela respondeu que a gente ia ser intimado, né? Digitalmente, enfim. Ou o oficial de justiça ia vir na nossa casa. Não veio até agora. Aí eu vi lá no auto do processo que ele meio que considerou que nós somos intimados digitalmente. Uma coisa assim, eu não sei qual que é o termo que ele escreveu lá. Mas ele quis dizer isso. E pediu o cadastro, mas, ó, foi dia 30/5 que a gente foi intimado. Ele pediu isso dia 2/6, eu vi lá. E agora, hoje, é dia 26, dia 26/7, você tem noção? Então, assim, faz 2 meses, sabe? Eu sei, né, que tem toda uma burocracia, mas é chato. Aí, eu mandei um WhatsApp pra assistente social, porque ela passou o WhatsApp dela pra mim. Aí ela estava de férias, mas ela foi super atenciosa, né? Ela falou assim que vai para um setor que faz os cadastros. E aí quando chega esse cadastro, é ela quem me encaminha esse cadastro. Então aí eu vou saber, poder acessar a nossa posição na fila.
E aí eu falei que eu tava um pouco ansiosa, assim, tal, preocupada, né, se tinha dado algum problema. E ela falou que não, que se o juiz deferiu, tá tudo certo. Então, eu tenho que ficar tranquila. Basicamente é isso, eu tenho que ficar tranquila. E o que ela falou? Que eles consideram do dia. Foi, o dia que saiu o mandato foi dia 30, eu acho que o juiz aprovou no dia 28 ou no dia 29 do 5. Então a gente entra na fila da adoção nessa posição, entendeu? Eu tô. Assim, eu sei que a gente foi aprovado, tá tudo certo, mas eu queria saber onde nós estamos, sabe? Só isso, assim. É tipo, quando você tá grávida, você quer saber quantas semanas você tá? Sabe? Como que tá indo, se tá tudo certo? Eu acho que eu vou ter essa sensação quando eu poder acessar. Mas eu tô tranquila, assim, sabe? Tranquilo, assim. Jantamos, gente. Arrumei a pia. Falei pro Wagner, vou arrumar, porque senão amanhã cedo não anima de arrumar café da manhã. Aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Outro resultado da praticidade. Aqui tem melão. Esse aqui é melão Dino. Ele é muito bom, ele é docinho. Dificilmente você vai errar comprando ele, tá sempre bem doce. Morango, já tudo higienizado. E a caponata que eu fiz de maçã. Caponata? Sei lá como é que chama isso aqui. Eu fiz de maçã. Quem viu o vídeo meu, que o último aí, que eu tava cozinhando por várias horas, eu fiz nesse vídeo. E aí, juntei tudo aqui, vou comer. Tudo bem docinho, mata a vontade de comer doce. Wagner não quis, quer dizer, não sei se vai querer, não perguntei. Mas ele Não já. quis, eu nem É, ofereci. isso que eu falei, eu nem ofereci. Mas você comeu uma maçã, você quer? Não, quero Ele não. comeu uma maçã. Eu não quis, não. Eu não acredito dizer que você não quis, peraí. É que você comeu a maçã. Aí pra mim automaticamente você nem querer. Não quis, você não ofereceu. Você quer, amor? Não, ainda tem. Mas aí, gente, virou essa cumbuquinha lindinha aqui, ó. Olha que beleza, bem prático, né? Bom, vou encerrar esse vlog por aqui, que agora a gente vai ficar largada ali no sofá. Um dia simples, não vloguei 100%, mas eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!